tinha um casco, pá, aqueles cascos que eles tinham, era, aquele para andar. Só um gasolinho, sabes quantas milhas é que ele ainda dava, é, cara? Pai, mas 12, não era? Qual 12? Só um gasolinho ia até às 14 milhas a navegar, ó. Tu não te esqueças que antigamente na IEPA, o navio saía de lá, que aquilo era um espetáculo. O navio atacava o cais. Mecânicos, carpinteiros, pintores. E só dizia assim, tal dia o navio sai para o mar. O navio saía dali como um brinco, pá. O navio é, César, saía dali como um brinco. Um tempo do Egas. O Egas, opa, o gajo podia ser o caralho, mas ele era um gajo, foda-se. O velho, o dono daquilo. Ele não brincava com o serviço. Ele tinha tudo lá nas oficinas, e tu sabes, ele tinha tudo nas oficinas. Tudo. Ele fazia lá os eletricistas. Era desde pequeninos, iam para lá, faziam-se eletricistas ali, tudo ali, assim. O material todo, pá, havia tudo. Não havia nada que a gente não tivesse.